Você sabe quanto vale cada um dos seus clientes? É isso que você vai descobrir hoje aqui nesse vídeo. Eu sou Camille Wojnarowski e a minha missão é te ajudar a empreender. Por isso, se esse é o seu objetivo, se inscreva aqui no canal para receber toda semana conteúdo sobre empreendedorismo. E o assunto de hoje é LTV. O que é LTV? Basicamente é a sigla para Lifetime Value. Tá certo! Lifetime Value é uma métrica usada no mundo dos negócios para entender o quanto de dinheiro um cliente investe na sua empresa, nos seus produtos, no seu serviço, enquanto ele é cliente do seu negócio. Mas como assim, Cami? Eu não tô entendendo nada dessa questão de LTV. Calma, guria, que a gente vai agora para um exemplo prático sobre o que é LTV para você. Digamos que você tem uma empresa de doces e todos os meses eu pago R$10 para receber os doces do seu negócio na minha casa todos os meses. E aí eu sou cliente do seu negócio há 12 meses e cancelo meu contrato. Se num período de 12 meses eu paguei R$10 para você todos os meses, quer dizer que neste período o LTV, que é o quanto de dinheiro eu investi durante esse período que eu era sua cliente, é de R$120. R$10 por mês durante 12 meses, R$120. E por que o LTV é tão importante? Basicamente, calcular o LTV é importante por duas questões. Um, você tem mais previsibilidade de caixa. Então, quando você sabe a média de tempo que um cliente fica no seu negócio e o quanto ele investe, né, a média de valor que ele investe durante esse período, você pode ter previsibilidade de caixa no ano seguinte, por exemplo. Isso vai te ajudar muito com previsões sobre o seu faturamento e até para fazer decisões estratégicas para o seu negócio, que é o segundo ponto que eu vou colocar aqui para você. Calcular o LTV vai te dar mais munição para que você tome decisões importantes de forma estratégica, principalmente relacionada a investimentos. Por exemplo, sabendo o seu CAC, que é o custo de aquisição de clientes, que eu gravei um vídeo falando exatamente sobre isso, te explicando tudo sobre CAC, versus o LTV do seu negócio, você consegue entender de forma clara se os investimentos em marketing estão dando certo para sua empresa. Por exemplo, se o teu custo de aquisição de clientes é R$200 e o seu LTV, que é o tempo que a pessoa fica no seu negócio e o dinheiro investido por ela, é R$120, você tá tendo um problema de caixa, porque para conquistar esse cliente você gasta 200 e ele gasta só R$120 no seu negócio, que não tá nem perto do investimento que você faz para adquirir esse cliente. Por isso, se você calcula todos esses dados, se você sabe o seu LTV, o seu CAC e todas essas métricas importantes do seu negócio, você pode criar planos de ação para mudar cenários como esse que eu acabei de falar para você. Bom, guria, essa é uma forma simples de entender o LTV. Aqui no canal eu já gravei vídeos de várias outras métricas super importantes. Já falei sobre ROI, sobre payback, CAC e várias outras coisas super importantes para você aplicar aí no seu negócio. E eu te convido a assistir esses vídeos para ficar aí afiadíssima nesse glossário do mundo do empreendedorismo e principalmente para que você saiba mensurar todos esses dados no seu negócio, que é o mais importante. E eu vou ficando por aqui. Se você gostou desse conteúdo, se inscreva aqui no canal. Eu vou adorar te receber sempre por aqui. E deixe seu like aqui no vídeo para ajudar e a expandir esse conteúdo para mais pessoas. Um super beijo para você, guri, e até o próximo vídeo.